Fala aí, Bruxa, o que, que você tá fazendo aí agora? Eu tô sentadinho aqui esperando o ônibus sair. Pra ir pra onde? Bom, to what? Rushmore. Pra lá, né? Neguinho fica alerta quando não tá fazendo nada, né, mano? Graças a Deus, gente, vou ficar 17 dias sem fazer nada.